Salve galera do Foto Falada, tudo bem com vocês? Hoje eu quero te apresentar uma ferramenta que eu estava muito, mas muito a fim de trazer para vocês. E eu tive que esperar um tempo para eles me autorizarem, né, tipo, a utilizar essa ferramenta. E hoje eu consegui, né, ser liberado pela plataforma para estar apresentando aqui para vocês, em primeira mão, uma ferramenta geradora de imagens que promete muito e não deixa nada a desejar, as mais potentes que hoje a gente tem no mercado. E essa ferramenta, né, tipo, ela pretende se transformar talvez na principal ferramenta geradora de imagens, com tudo que ela vem incorporando dentro dela e o potencial que ela vem entregando aos seus usuários. Então, se você quer conhecer um pouquinho mais sobre essa potente ferramenta que eu aguardei tanto tempo para trazer aqui para o canal, só para vocês conferirem em primeira mão, então confere a vinheta e logo após vem entender um pouquinho mais sobre essa ferramenta comigo. Oi, gente, sejam bem-vindos de volta. Para você que ainda não me conhece, eu me chamo Elvio Luiz e eu sou fundador deste espaço aqui, o Foto Falada, um canal pensado e desenvolvido para a gente entregar muito conteúdo relevante referente ao universo da produção audiovisual, criatividade, marketing, inovação, inteligências artificiais, que é o momento delas e a gente não consegue mais, né, tipo, abrir mão desse universo que está tão presente hoje na produção de qualquer profissional que se preze. Então, como na chamada do vídeo, eu quero te apresentar uma ferramenta chamada Leonardo AI. Essa ferramenta ela é tão poderosa que hoje, para você conseguir o acesso, você precisa fazer uma inscrição e esperar uma análise, né? Tipo, para eles poderem autorizar e você utilizar essa ferramenta, porque a demanda pela procura de usuários tem sido enorme. E aí eu fui uma das pessoas contempladas, né, tá utilizando essa plataforma e vou estar trazendo ela aqui em primeira mão para vocês entenderem o potencial dela na geração de imagem e de como ela promete revolucionar toda essa qualidade das imagens feitas por inteligências artificiais. Mas antes, se você não conhecia o nosso canal, gostaria de pedir para você efetivar sua inscrição, deixar aquele like e ativar as notificações aí para os conteúdos futuros. E sem mais delongas, vamos ao que interessa, que é o tutorial sobre a Leonardo. Então, galera, estava muito ansioso para querer mostrar na prática como utilizar a Leonardo. E de antemão eu já digo que é um pouquinho complicado, né, para você tipo estar tá conseguindo acesso. Primeira coisa, você vai ter que tipo anexar a sua inscrição ao Discord. E aí você vai pedir uma permissão dentro da plataforma deles, eles vão pedir para você se direcionar ao Discord, abrir o servidor, você vai abrir o servidor, você vai fazer um comentário aqui dentro por que você precisa utilizar a Leonardo. E aí, tipo, depois disso, eles vão analisar o seu perfil para poder lhe dar licença ou não de uso da ferramenta. Mas de antemão, mesmo tendo essa dificuldade, eu levei alguns dias, né, para poder ser liberado. Mas vale muito a pena, vocês vão entender o porquê na prática agora. E aí, quando você fizer tudo isso, que eles analisarem, algum tempo depois eles vão enviar esse e-mail aqui para vocês, ó, da Leonardo, e eles vão dizer, ó, seja bem-vindo, Elvio, você, tipo, ganhou o acesso, comece a utilizar a nossa plataforma, não sei o quê, e tá, aquelas boas-vindas todas, e vem com um link aqui. Quando você clicar nesse link, você vai ser direcionado para a plataforma. A plataforma é isso aqui, galera, né? Vê que bonita ela já é a apresentação dela, tá? E aí, hoje eles tiveram algumas modificações, porque eu estou utilizando a versão gratuita e aí tem limitações para utilizar sim. E aí eu vou poder explicar um pouquinho do que são essas limitações para vocês, ó. Quando eu abri, ela já me trouxe aqui para o template oficial, né? Tipo, tá vendo as imagens aqui que a galera vem gerando? O nível de qualidade disso aqui tudinho é muito alto. É muito bacana, ó, essa imagem aqui do rapaz utilizando uma câmera. Quando eu venho aqui, ó, tá o símbolo deles, Leonardo, né? E eles já estão me dizendo aqui, eu tenho 150 tokens para utilizar. Isso quer dizer que diariamente, quando eu começar a gerar imagens aqui, ele vai ser utilizado, né, meu saldo desses tokens. Diariamente eu vou receber 150 tokens para essa geração de imagem. O que acontece é muitas vezes, ah, tá bom, né? Só que cada geração de imagem, dependendo do nível de qualidade, dependendo da ideia que você desenvolva aqui dentro, ela se torna cara. Tem geração de questões aqui dentro que custa 30 tokens, né? Se você não acertar de primeira, basicamente seu saldo vai embora muito rápido. E uma coisa que é importante, ó,
É quando você clicar aqui em upgrade, você lê os termos, né? Tipo, ele está dizendo aqui, ó, 150 tokens, ó, para gerar a imagem 768 por 768, né? Tipo, upscale, 30 upscales, né? Tipo, 75 background removível, tá? E aí ele vem, ó, né? Tipo, os planos detalhados. Uma das coisas que eu acho interessante, deixa eu até traduzir isso aqui para facilitar aí no vídeo. É ler os termos aqui, ó, galera, porque aí, tipo, muita gente tem dúvida. O que Leonardo tem de diferente, né? Tipo, Leonardo é um conjunto de produção de conteúdo com inteligência artificial que capacita os criadores com uma plataforma poderosa, responsável e fácil de usar para dar vida às suas ideias, como funcionam os modelos, o que conta como uma geração, ó. Para fins da página de preços, uma geração é igual a uma imagem gerada com as configurações padrão da plataforma, usando o agendador Leonardo. Se você, tipo, mexer além das configurações padrões, isso vai custando mais tokens para você. Posso treinar meus modelos, ó. Você pode treinar, nós tornamos isso muito fácil para você. Quem é a equipe por trás, né? Tipo, ó, nossa equipe vem de uma variedade de origens, incluindo desenvolvimento de jogos, IML, tecnologia. A jornada começou com a JJ Faison, né? Tipo, tá aqui falando de quem é os fundadores, quem são os criadores, né? Serei dono das imagens que fizer? Sim, você é proprietário de todo o conteúdo que gere na plataforma e pode utilizá-lo para fins comerciais. Isso inclui quaisquer imagens ou recursos gerados com base nos prompts de entrada que você fornece. Como os tokens funcionam, posso usar minhas imagens geradas para projetos comerciais. O que acontece se eu ficar sem tokens no meu primeiro plano, né? Você sempre pode esperar o final do mês para reabastecer os tokens ou utilizar para o próximo plano, tá? Posso mudar meu plano depois? Você poderá utilizar ou rebaixar, tá? Todas as explicações. Isso aqui é super importante você ler, tá? Para ficar atento ao que a plataforma está ofertando, tá? E aí ele vai ter aqui, ó, né, a página de apresentação, que é a home, né? Tipo, onde a gente pode ver tudo aqui. E aí ele vai dizendo, né, tipo, o que foi gerado, os novos, né, o que tem sido gerado de novos aqui, e os tops, ó, né, as imagens mais tops que foram geradas recentemente, ele traz para cá. Aqui não tem muito mistério, tá? Aqui a gente vai ter alguns modelos, ó, né, tipo, vai ter o Diffusion, vai ter o Dreamship 5, o Delivery, né, e o Vintage Style. Tá o Luna aqui, ó, tá? São estilos que a gente pode estar escolhendo para estar gerando essas imagens também. Aqui eu vou ter a minha comunidade, tá? Aqui, ó, eu vou ter o meu feed pessoal, algumas imagens que eu já gerei. Tá? Aqui informações, ó, sobre criações. Aqui os modos que eu tinha falado, ó, né? Tipo, o Creative, o Beta. Tudo isso aqui são formatos que a gente pode estar usando de prompts para anexar na nossa geração. É muito rica essa ferramenta. E aí, para eu gerar uma imagem aqui, ó, né, eu venho aí, minha geradora de imagens. E aí, aqui, galera, é muito interessante, né? Tipo, eu posso vir aqui e digitar meu prompt, né? Tipo, vamos lá. Eu já tenho um prompt aqui, eu vou até, tipo, deixar esse aqui. Aqui, ó, eu vou ter os modos, como eu falei para você, eu vou ter o Diffuse, eu vou ter o Creative, tá? Eu vou ter o Stable Diffusion 2.1. Tudo isso, né, tipo, vai melhorando a otimização da nossa imagem. Eu vou usar esse aqui padrão, né, que é o Creative. Tá? Eu utilizei já e eu gostei bacana. E não consome tanto isso, não consome tanto dos meus... tokens, né? Tipo, porque eu não quero estar assinando o plano agora deles. Eu tenho como, tipo, adicionar prompts negativos, ó, tá? Se eu quiser, tipo, colocar não repetir dedos, né? Tipo, não, tipo, distorcer a face, não, tipo, entortar nariz, tudo isso eu tenho como adicionar aqui prompts negativos. Ah, e aqui tem um negócio que é muito legal, né? Eu posso, tipo, estar aqui dizendo para ele o número de imagens que eu quero gerar. Eu posso estar escolhendo a dimensão da minha imagem, ó, né, 512, 768x768, né, 1024x1024.
E aqui tem um negócio que é muito interessante, que é essa variação aqui, ó, que é o Prompt Magic. O que é que eu faço aqui? Se eu ativar isso aqui, ó, eu vou poder trabalhar com a otimização, eu vou ter poder refinar o prompt que eu trabalhei e vai me gerar uma imagem com muito mais qualidade. Só que toda vez que eu ativar isso aqui, mais caro vai se tornar e vai consumir mais dos meus tokens. E aí, para a gente ter início, né, essa idealização de como gerar as minhas imagens, coloquei aqui, né, tipo, ó, o close-up de um homem vietnamita, né, tipo, com face velha iluminada, né, tipo, com luz de fogo, black job, tá? No geral, a imagem de um homem, né, com características vietnamitas, com um fundo, né, tipo, de comunidade. E aí, vou pedir para ele gerar esse prompt aqui para ver o que é que vai acontecer, ó. E aí, eu coloquei uma imagem só para economizar dos meus tokens ali, para a gente poder, tipo, gravar esse vídeo sem estourar o limite de tokens. E aí, leva o um tempinho de processamento natural, né? As geradoras de imagem, todas elas vão ter esse tempinho aí. Também, dependendo muito da sua conexão, né? Tipo, vai variar o tempo, mas, tipo, não demora muito. E aí, gerei minha primeira imagem, ó. Vou clicar nela aqui para a gente ter uma dimensão. Ah. E aí, tipo, eu posso dar o zoom aqui, né? Tipo, para expandir essa imagem, só que, tipo, também vai custar tokens aqui. Tudo que a gente faz, eles vão custando tokens. E aí eu não vou expandir mais ela. Mas, tipo, tá aqui gerada a minha imagem, tá aqui, ó, um fundo meio de comunidade, umas casinhas de madeira e tal. Mas já dá para a gente ver a qualidade disso aqui. Eu vou baixar essa imagem. Tá. Deixa eu salvar ela aqui, ó. E aí vou pedir para gerar uma outra, né, para a gente tipo fazer os comparativos. E aí eu vou mudar aqui, né? Vocês viram que eu tinha 150, caiu para 149. Eu vou tipo pedir para ele gerar quatro imagens aqui, ó. Vai processar essa geração e eu estou usando o modo Creative, né? Tipo, eu vou mudar esse modo aqui também para vocês entenderem o que é que cada modo faz nessa geração. E aí, ó, gerou as quatro imagens. Aqui eu já não achei tão legal, né? Tipo, achei carregado demais a imagem. Aqui eu já achei um pouco mais interessante. Certo? Vou voltar aqui, ó, para a geração de uma. E eu estou trabalhando, ó, com o Creative. Eu vou trazer ele para o Stable Diffusion 1.5. E vou pedir para ele gerar uma imagem no Stable Diffusion, para a gente fazer esse comparativo e ver o que é que vai acontecer nessa geração. Meus tokens, ó, já caíram para 145. Naquela geração lá, levou cada uma imagem. Você vê, ó, que aqui ela já está com uma característica bem mais natural de pele, né? Puxando mais para o estilo fotografia. Ainda vou melhorar isso aqui, eu vou trazer para o Stable Diffusion 2.1. Aqui, ó, já tipo bem mais próximo dessa questão real. Aqui, ó, ele gerou meio que duas imagens, não gostei dessa. E aí você tem que ir treinando, né? Tipo, essa questão melhorando seu prompt e tudo isso, certo? Vou pedir para ele gerar mais duas aqui, só para a gente fazer mais um comparativo. E aí vou mostrando as outras sequências aqui. Eu já tinha gerado algumas imagens aqui, ó. Você vê, ó, geração de um sanduíche. Geração de outro sanduíche aqui, algumas falhas, ó, a faca se misturou aqui com o cabo. Ah, mas já, a gente já dá para ver que tem um padrão de qualidade a ser melhorado aqui nos prompts. E aí gerei, ó. Essa aqui já ficou bem mais interessante, cortou um pouco do bigode, mas já está indo para um caminho bem interessante mesmo, né? Tipo, essa geração de imagem. E aí eu posso, né? Tipo, tanto tá utilizando outros modos aqui, certo? Vou utilizar o Leonardo Diffusion, que é o recomendado por eles, que é o básico. Gerar mais duas aqui, meus tokens, ó, 140, gastei 10 tokens até o momento. E ele vai armazenando aqui, ó, o que você foi utilizando. Aqui eu tenho a opção de gerar imagem, tá? E aí eu tenho a opção dele me sugerir um prompt também, que eu vou estar mostrando para vocês esse botãozinho aqui que é muito interessante. Você vê que já tem uma qualidade muito superior a tudo aquilo que eu tinha gerado até o momento.
Deixa eu mostrar outra, que ainda gostei mais dessa. Olha a qualidade dessa imagem. E aí eu posso, tipo, pedir aqui, ó, para ele me sugerir um prompt. E aí eu vou pedir para ele sugerir dois prompts aqui para mim e vou, né, tipo, copiar isso aqui, ó. Colocar aqui a idealização do prompt e vou pedir para ele, ó, idealizar aqui para mim. Tá processando, ó, e aí ele trouxe aqui, né, tipo, a melhoria desse prompt que eu dei. Aqui tá havendo algum problema interno deles, que já era para eu clicar e gerar, né? Tipo, isso está acontecendo com todo mundo que faz parte da comunidade, eu vi relatos sobre isso. E aí, mas não tem problema. Basicamente, eu copio aqui e trago para cá, ó, e peço para gerar. E aí? Olha o naipe disso, né? Viu que aqui, ó, né? Ficou esquisito, né? Ficou uma coisa meio zumbi. Mas vê o naipe de iluminação que ele colocou, tudo isso. Deixa eu ver a primeira. Ó. O nível de iluminação muito legal. E eu posso estar repetindo o prompt, né, até achar o ponto certo e melhorando esse prompt também. Tá? Mas vê a riqueza que isso aqui traz, né, tipo de informação, de detalhamento para nossas imagens. Que é muito legal, tá? Dentro disso aqui, ó, consumi até agora, ó, né, tipo 18 tokens, né, do meu plano aqui, e aí eu consegui gerar algumas coisas aqui para vocês dimensionarem. Eu vou pedir para mudar aqui esse prompt, né? Vou pedir aqui, ó, pedir para gerar aqui, ó, fold, né, tipo, uma questão de sorvete artificial, estilo photograph, still life, né? Inclusive faltou letras aqui. Vamos ver o que é. Vamos ver o que foi gerado lá de imagem. Haha. Aqui, ó. Uns sorvetinhos ainda meio fake. Mas gerou e gerou até com as cores bonitas. E aí eu vou, tipo, ativar aqui também, galera, o Magic pronto pra gente ver, né? Tipo, ó, vibrante, still life. Um sorvete vibrante aqui. Deixa eu pedir para ele gerar. Vamos pedir para gerar duas. Vou criar, ó, sem o prompt Magic. E aí, quando ele gerar, eu vou ativar para a gente comparar as diferenças, do que vai acontecer aqui. Tanto com ela sem e com ela com o prompt Magic, né? Que é o V2 aqui, que ele potencializa, né, a qualidade dessa imagem. Meus tokens vão em 128, ainda tem uma quantidade razoável. Tem outras ferramentas aqui que eu não vou mostrar nesse vídeo para não ficar muito longo. Tá vendo? Ele gerou aqui, não gostei muito, né? Ficou meio uma coisa meio que mais uma animação e tal. E aí vou ativar agora. Vou pedir para ele aumentar aqui a qualidade e vamos ver o que é que vai gerar. Tava em 124, ó. Vamos ver para onde é que vai. Se eu não me engano, ele já tinha comido 4 aqui, que eu acho que estava em 128. E aí as imagens, ó, elas já vieram para 1024 aqui, a resolução. Vai levar mais tempo, porque aí a gente está pedindo para a imagem, né, tipo, receber um cuidado e refinamento pela inteligência artificial muito maior. Automaticamente vai levar muito mais tempo, mas ó, gerou aqui. Ainda não gostei, mas ó, você vê que ele já está melhorando a qualidade aqui da imagem. Preciso melhorar também o meu prompt para poder trazer um sorvete ainda mais real. Deixa eu pegar outra sugestão aqui, certo? E vou trabalhar com ele ativado ainda. Vamos ver aqui, ó. Tava em 124, foi para 120. Vamos ver agora quanto é que vai comer. E vou aumentar aqui para 7, tá? O Magic Prompt, para a gente ver a qualidade disso aqui.
A imagem, ela está sendo gerada em 1024 e vai consumir um pouquinho mais de tempo, mas a ideia é que ela venha com mais riqueza de detalhe também. Estou curioso aqui para ver o que é que vai sair. Mostrando aqui da onde a gente partiu, né? Por a nossa geração. Algumas não ficam legais, isso é natural, mas você vai melhorando até achar um ponto bacana. Agora. Ele inverteu aqui a colher, né? Tipo, algumas coisas aqui de elementos ainda estão soltos. Mas, tipo, a qualidade, ó, eu já gostei mais. O detalhamento aqui, ó, da casquinha do sorvete, tudo isso, óbvio que eu preciso melhorar esse prompt. E aí, para criar um prompt valendo mesmo, né? Tipo, eu iria, tipo, pôr uma geradora de prompts, como a IMI Prompt, né, mesmo, para eu agilizar esse processo e não consumir meus tokens todos, né? Tipo, tentando aqui acertar meio que no escuro. Eu já iria mais assertivo. Deixa eu só mudar aqui, ó, para o Stable Diffusion. Tá, eu vou botar 1.5 e vou pedir para gerar, para a gente ver isso aqui, o que é que vai acontecer. Parece que ficou mais longo, ó, quando eu mudei para o Stable Diffusion 1.5, né? Tipo, ele parece que aumentou o tempo aqui de processamento. Aí não achei tão legal, né, essa geração. Precisaria detalhar, né? Se eu fosse detalhar isso aqui, eu colocaria, né? Tipo, a casquinha de sorvete em mesa rústica, com iluminação de janela, tudo isso. E aí, lembrando que o prompt, tá, tem que ser sempre em inglês, né? Tipo, porque a plataforma ela vai reconhecer melhor essa ideia. Ó, dos 150, né? Tipo, restou 114 tokens aqui, que foi consumindo, e é muito rápido esse consumo, né? A partir dessa geração que a gente vai tendo. Tá? Se você não tiver atento, seus tokens vão embora rapidinho. E aí, galera, tem mais duas ferramentas aqui que eu acho super interessante, né? Tipo, de mostrar, mas para o vídeo não ficar longo, eu vou gravar um segundo vídeo, né, falando sobre a Leonardo, inclusive com a geração de prompts dentro da Leonardo, né, de uma forma mais assertiva, para a gente, tipo, melhorar a qualidade. Que aqui, ó, né, tipo, que é o All Canvas, né, tipo, e o Textura Generator. Esse aqui eu já adianto que é bem caro, né, tipo, a gente trabalhar com ele, mas num próximo vídeo aí que eu vou estar gravando, a gente vai entender como é que a gente vai estar utilizando ele de uma forma bem bacana. Então, galera, esse é um pouquinho da Leonardo, né, eu acho que deu para perceber o potencial. A gente vai ver agora algumas imagens que eu consegui gerar aqui dentro da Leonardo para vocês fazerem o comparativo na tela expandida. Você vê que tem uma riqueza de detalhes, de iluminação, e isso tudo foi com prompts muito básicos, né? Eu não me preocupei, né, em anexar o estilo do artista, nem tipo a questão da iluminação, nem tipo o estilo da imagem que eu gostaria. Eu dei um comando básico e a gente já vê que a plataforma ela consegue reagir muito bem. Eu vejo, né, um potencial enorme nessa plataforma. Não vejo ela tipo com grandes diferenças do Midjourney, óbvio que o Midjourney já está há mais tempo, já está muito melhor lapidado, mas a Leonardo é uma promessa assim bem real dentro dessa geração de imagem. Eu acho que vale muito a pena experimentar, né, tipo nessa versão aí gratuita para você fazer seus testes e você tirar suas conclusões. E gostaria de ouvir você aí também nos comentários dizendo o que é que você achou, se você já conhecia a Leonardo, né, se você já tinha utilizado ou se você utiliza algum outro tipo de geradora, conta aí pra gente. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, gostaria de pedir a sua inscrição aí, a ativação, né, das notificações para receber os conteúdos futuros. Agradecer a você que ficou aí até o final do vídeo, né, mandar um forte abraço e a gente se encontra no nosso próximo vídeo.